aquilo. Eu não sei, se não gosta de repetir, né? Mas realmente, não, não gosta de repetir as coisas que ele faz. Ele dá curso e não gosta de voltar atrás nos cursos. Mas outra coisa. Só um pouquinho. Como eu estava lendo um livro que eu tenho, uma apostila que eu tenho, de um curso que eu fiz com ele, eu estava até conversando com a Georgia. Na época, o nosso nível era muito baixo, baixíssimo para aquele tipo de curso. Tanto é que a gente entrava na aula mudo e saía surdo. Lembra-se? A não ser aquele índio. A gente não perguntava. Por que não perguntar? Via-se pouco interesse de uma situação que é extremamente complicada para você entender a situação. Hoje, eu estou lendo esse livro de novo, já li tudo o que eu tinha que ler, marquei minhas coisas de tudo que eu tinha que fazer e voltei a ler esse livro. É divino. Sabe o que é uma aula divina, maravilhosa? Você vai ver como é que o planeta Terra evolui, os outros evoluem. Nossa, não dá nem para brincar, é um negócio que está tão distante. Então, tem que ler com profundidade, gostando e se interessar por aquilo. Para ir ao Jorei sempre,
vai para essa filosofia, você já registrou no mundo espiritual, você vai ao Jorecer. Passou pelo caminho do supermercado, entrou, quebrou. Então, o que ele está dizendo aqui? Ah, vou aproveitar, vou comprar um açúcar. De lá eu vou para... Não. Você botou Deus em segundo plano nesse momento. Você saiu focado para a igreja, faça isso. Quando você sair de lá, se dirige ao seu plano. Vou fazer aqui um... aparentemente uma breve digressão, mas tem a ver com isso. Existem dois tipos de pessoas, bem nítidos. Um são chamados retroativos e outros são reflexivos. Certo? Como é que os retroativos, qual é a característica deles? É o seguinte. Se você olhar o sistema de produção, a preocupação do retroativo é ficar mais nas relações que existem. Então, ele não tem muita preocupação com o produto, com o resultado. Entendeu? Ele quer esse tipo de convívio, essas coisas todas. Não só o retroativo. Ele funciona dessa maneira. Retrativo. Então, ele precisa... Retroativo. Ele precisa receber realmente sinais, ele precisa receber gente. Entendeu? Você vê, o cara que anda muito ligado em celular, essas coisas todas, ele se alimenta disso. Ele precisa estar toda hora sendo chamado. Eu nem celular tenho. Não é minha característica. É que você é boa. Entendeu? Você não quer ser chamado. Não quer ser chamado. Eu estava falando com a minha mãe, disse assim, eu estava lá para o sujeito da vila, coitado, eu gosto dele e tal, mas ele já estava me atrapalhando. Eu tinha muita coisa para fazer, ele queria ficar conversando. Eu estou afim de conversa, cara. Entendeu? Então, minha característica é essa. Então, eu fico... A sua é reflexão. O povo perdeu tempo, acho que quer perder tempo. Tem que refletir, pô. Eu tenho que criar, eu tenho que fazer isso. Então, quando a gente está aqui, qual é a minha ideia que eu faço? A gente tem que produzir para a missão. A gente tem que se preparar, a gente tem que saber por que está vindo aqui. O cara que não tem muita consciência, não sabe direito por que está aqui, ele... O que é que ele vai pensar? Nesse dia ele não se prepara para isso, porque se ele estiver em outro lugar, estiver se relacionando com gente, estiver com o celular na mão, não, tem que estar bem. Quer dizer, não está bem que não presta atenção na produção do produto. Entendeu? Então ele é um... A grande maioria de magadores é assim. Mas não sente a essência da... É, porque já tem, essência, tem umas crianças que já acostumam assim, as crianças. Crianças são obrigadas a... Você é obrigado a se sentir mal se você não botar a criança fazendo coisas. Quando vê a televisão, foi uma maravilha. Em frente a uma televisão, não importa. O que importa é aquela confusão ali. Quanto que na minha época, não, quer dizer, ia começar a... Quantas vezes eu ficava bolando coisa de índio, sozinho. Às vezes com os bonecos, ah, o índio vai bater o bandido, botava não sei o quê. Aí, daqui a pouco você estava conversando com o... O quê? Com gente imaginária, isso era cheio de criação. Agora não. O retroativo sofre, porque eles precisam de gente, precisam de sinais. E quando não tem? Entendeu? Aí é uma luta. Se apagar, der um apagão da luz aqui, o retroativo é capaz de ficar com um tremor. Vai ter um beribere aqui. Como é que eu vou fazer? A luz está suas luzes. Eu não posso ligar nada, não posso fazer nada. Eu preciso de sinal, entendeu? Não, pô. Acabou, poxa, o que eu tenho que fazer amanhã? Como é que vai ser? Ah, acho que eu podia fazer assim, podia fazer assim. Pô, já tô no meu universo, entendeu? É atrativo, não está assim. Então, essas pessoas, se você pegar assim, pega uma pessoa e fala, por que você não veio? Por que você veio dessa maneira? Por que você não deu valor a isso? Dizer assim, puxa, eu vou lá, vou receber, vou saber mais coisas, vou poder servir melhor, vou não sei o quê, entendeu? Tem que estar com essa característica. Aí, isso aqui é importante. Se aparecer outra coisa no meio, ele vai dizer, pô, eu não posso não. Entendeu? Agora, se tudo para ele é igual, tudo para ele é igual. No momento que estiver, se chamarem, vou exagerar aqui, chamar o pastor, o cara disse, fala o negócio seguinte, vai ter um negócio pra gente tudo de graça, aí, uma boca livre, aí, vamos lá. O cara, pô, é comigo mesmo. Pô, já saiu daqui, entendeu? Já foi para outro lugar. É assim. Né? Então, se alimenta de outra coisa e deixa a cultura. Ah, e de cultura, isso é o maior sofrimento que existe.
Praticamente ninguém quer cultura. Cultura é lixo. Aqui eu vi a transição, exatamente. A transição começou porque eu estava até tava trabalhando, quer dizer, eu vi assim, a transição, foi a internet, quando ela bateu, que aí começaram a botar, procurar um aparelho para ter a maior concentração daquele aparelho, que virou esse negócio do celular, né? Agora já está passando para outro, mas tem telefone, tem internet, tem, você pode ver filme, você pode, o que mais, tanta coisa, pode se comunicar, pode, fotografia, acabaram com a Kodak, antigamente, quando eu fui, eu me lembro, poxa, caramba, pode, lá nem, eu me lembro que eu fiquei horas para revelar o filme lá de, eu queria chegar aqui no Brasil, quando fui no Japão, eu queria já trazer o filme para o pessoal, montar coisa, fazer filme, pô, Kodak, eu me lembro aquele negócio, olha, você vê, acabaram, arrasaram tudo, destruíram tudo, ficou tudo concentrado aqui, né? Instantaneamente você socializa a foto com hoje você. Acabou esse negócio de pedir. Acabou esse negócio de pedir autógrafo. Que autógrafo? Nada. O cara chega com esse negócio, fala o jogador de futebol, vem cá comigo, fica do lado. Já tira a foto. Tira a foto, pronto. Não tem nada que assinar na mão. Outra coisa que está assistindo ainda é a fotocópia. Fotocópia? Ih, esse negócio está. Eu vi lá no meio, acabaram. Acabou. Acabou, me fechou uma coisa. Lá na justiça não existe mais para tirar xerox correndo. Se tu mandar para aquele scanner régua, acabou. Vai acabar a vida do vídeo. Sai indústria de CDs também. Vai acabar por isso. Nossa, acabou. Negócio de música, essas coisas. Acabou, então? E o prazer de você pegar um livro, um jornal, aquela. Eu tenho esse prazer. Acabou o livro. Agora onde está o ponto que eu ia falar? O ponto está aqui. Que as pessoas, quando vão para o Facebook, eles vão assim, olha, olha. Se expor, né, ministro? Eu acho que se expor. Como é que ele veio? Ele veio assim, ó, chegou um ponto, passou a ser importante, passou a ser circulado, ele não era nada disso. Como é que ele ia aparecer num jornal? Ele disse, pode aparecer o quê? Num jornal, numa revista. Como é que ele ia aparecer nisso? Menor chance, não tinha chance. De repente, ele saiu pretensa. Entre aspas, saiu do anonimato. Ele agora virou várias coisas. Né? O que ele postar, ele tem uma crença que aquilo ali não. Se ele analisar, porque nem analisa, se ele analisar direitinho, ele continua o mesmo bosta de antes. Continua o mesmo bosta. Cara. Quem é que vai ver aquelas coisas que ele está fazendo? Nada, ninguém. Quem vai botar uma foto dele e vai achar que tem gente que vai se admirar pela foto dele? Pô, aquela mulher, gente, doido. Por fora, a mulher botar a foto de cima, assim, pô, tanta foto, mas quem é que admira aquela foto? Eu acho feio, entendeu? Você olha para aquilo ali, como é que você pode? Caramba, posso dar até o nome da mulher, você procura lá, você vai ver assim, cara. Porque não tem coisa feia aí, né? Botando certo, agora até botando aquela quadrilha, né, assaltante, roubaram e botando. Mostrando o globo, o gato em cima aí do foi preso, né? Porque queimando, estombando o globo, né? Cada um ganhando mais forma porque roubou isso e mostrou. Aí com o rosto lá. Foi feito. Vamos lá, vamos chamar o Jorei. Aqui fala. Ai, desculpa, João. Não, de ministrar Jorei deitado. Ah, sim. Mas assim, alto Jorei. Costumo, eu levanto, levanto, não, nem levanto, abro o olho, agradeço a Deus e pá, alto chorei. O ponto do que eu acho que é o mais, que é o seguinte, quando o pessoal fala, ele está falando de uma forma geral, né, quer botar uma forma, porque assim, não tinha forma nenhuma, as pessoas vão fazendo tudo. Eu acho que o grande problema ali, que ele fala, é uma falta de respeito. Em que sentido que é falta de respeito? Não é você. Tu já pensou? O cara está aqui, eu vou me estragar no jogo. É o jogo. Não dá valor nenhum aquilo. Então você tem que fazer o seguinte, você para com isso. Ele está te respeitando, entendeu? Então o negócio de ficar deitado, ficar esse negócio todo, é isso. Ou comodidade. A pessoa não te analisa, você dizer, você tem que vir aqui, mesmo você, o cara vem. Mesmo cara. Você para todo lugar, você vem de carro, cara. Fui lembrar o cara, a perna está feita para andar. Isso é para quem
vai receber o joreio. É o que eu vejo, o centro da questão é esse. Agora, tá. Quando você está ministrando o joreio em você, tá? Você... Não é você. Você, porque tudo assim, se pudesse entrar na cabeça de cada um e ver o grau de respeito que a pessoa tem para aquilo, estava resolvido. O problema todo é que você precisa do externo, né? Para verificar a coisa. Porque você tem que imaginar o seguinte, bota lá o dentro ali, lá, lá no Jornal Centro, ali, no barbeiro. Se você vê uma pessoa começar com alguma atitude que você sente que, ou da parte de quem ministra, de quem recebe, bem respeitoso, você contamina o ambiente. Ou vai haver crítica, uma das duas coisas. Vai começar a circular a crítica. Uma coisa que o pessoal fazia muito, o que que era? Foi isso que começou, não mete a mão na pessoa. Não toca. Né? Não toca. Não é só por isso, por outra razão também, mas uma delas é essa. Problema. Daqui a pouco contamina, eu vi aquele pessoal que fazia massagem. O cara só queria ir com aquele cara que dá massagem. Aí a joreia não é uma joreia, a massagem é importante. É uma confusão. Lá na Renoir, tem uma área tem sentado e tem deitado. Mas lá tem investigação, tem uma... Né? Para caso, né? Tem para alguns casos, é isso? Não, depende da pessoa. Geralmente é deitado. Primeiro começa a investigação sentado. Depois é a pessoa deita. Para maior conforto, o que é? Tá? Para conforto? Para conforto, para relaxamento, para uma série de coisas. Inclusive, para localização mesmo do joelho. Porque como, entendeu? É deitado. Já não, faz parte de uma filosofia que o deitado não é de respeitoso. É, não. O deitado não é o desrespeitoso. Mas é que deitado realmente você mais facilmente alcança os pontos, né? Você diferencia. Não, e você tem que investigar, tem determinadas coisas que você tem que investigar, que é melhor deitado, entendeu? Que tem que mudar a ótica, né? Porque você vê, essa MMB sempre foi... Eu estou falando assim porque eu sei que eu tentei botar a maca. Nós fizemos isso, era meio problemático, mas você já... É, como é aquilo que o senhor falou na aula passada, como se dedicar a isso... É diferente. É, aí já... Você está falando do Torro, né? Da MOA. Da MOA. É, porque aí se faz isso, não faz outra coisa. É. E são 40 minutos. E a outra de 30 a 40 minutos. Agora você vê, esse troço é tão complicado, porque eu não sei assim, né, o quanto eles estão seguindo os ensinamentos. Porque os ensinamentos estão bem escritos direitinho, você não pode passar 30 minutos, você já falou 40. E outra coisa que ele fala, quando você tem, começa a dar, vem com algum tempo a mais, você começa a ter que dar umas paradinhas. Você viu o escrito aí, não sei se vocês viram. Paradinha, quer dizer, então, o problema todo é assim, né? Porque eu fico... Mas tem coisas que lá, que ainda a gente não sabe assim. Sabe qual? O cerne da questão é o seguinte, é... Depois que você sai do fundador, principalmente quando acontece, vai acontecer um racha, né? Cada um vai tendo umas peculiaridades, umas particularidades, que vai automaticamente saindo fora do que o mestre falou, no caso o fundador falou, né? E começa a fazer coisa diferente. E é claro que pode haver aperfeiçoamento e tal, mas aí eu já entro num terreno que eu tenho que deixar rolar mesmo. É o jeito que. Como é que a gente vai segurar? Eu não posso segurar isso. Ele disse que na África o jorei é assim também, né? É horas, é um tubo que fica voltando. A gente foi lá na Carracha, você lembra bem direito. A Carracha era o seguinte: deixava. Não tinha forma com a gente. A gente tem 15 minutos famoso. 5 na frente, 10 atrás, um para despedida ali, mais ou menos. Essa é uma forma. Não existia essa forma. Essa forma, eu me lembro, isso aí, historicamente, foi começando a criar lá pelo lado da hotelaria. Começou a criar porque tinha muita gente. Você tinha que criar uma forma, entendeu? Porque quando você está sozinho, como teve ali o reverendo Atanabe, ele tinha que criar a forma. No momento que começou a formar discípulos, você tem que começar a dar regras, porque se não se deixar cada um fazer, pode virar uma confusão danada. E o Nakahashi, ele fazia assim, ele dava uma autonomia grande para a pessoa, mas não era igual a homem, não era igual.
ele dava aquela coisa, fazendo uma acompanha, pelo que eu entendo. Acompanha. Tem gente na Carracho lá? Tem. Deve estar contando isso, porque na Carracho é vivo. Ele ficava lá, né? Aí o cara ficava mexendo de orelha, mesmo procurava o esposo, qual era, não sei o quê. É, ele procurava. Mas era meio assim, é. Não tinha muita instrução em cima desses pontos. E é complicado. Quando a gente fala da saúde, vocês vão ver. Hoje mesmo já tem complicação. Se você pegar ali, você vai ver que o camarada pegou uma questão que era do dente por causa da apêndice. É, está aqui. Então você vê, agora para você descobrir o que é uma apêndice tem a ver com o dente. É. Né? Depois pegou um outro caso também, que foi complicado. Depois daquele caso que você levantou naquela vez, a questão das costas, não sei se você lembra. Eu digo assim, vem cá, Luiz, você na mão, dá uma espiada aqui. Diz aí sobre o assunto. Realmente era a coluna com omoplata, não é? Aí o Luiz já começou a pensar que fosse aqui embaixo, mas cadê o triângulo? Ah, eu falei do triângulo, tá formado. Mas eu peguei aquele contexto todo, dei para uma pessoa especialista. Estou te dizendo como é complicado às vezes. E eu falei com o Luiz, a complicação, no meu ver, foi que o Nakahashi tinha levantado. Ele não tinha feito criação da civilização número 3 ou 4. Ele não fez o que ele falou para mim. Ele disse, olha, eu fiz isso, a tradução, porque eu não sou médico. Eu preciso do médico. Mas não adianta você precisar do médico, você está aqui e o médico não sabe falar japonês. Isso não é um problema. Porque o cara está traduzindo em japonês, está em japonês. Precisa de alguém pegar aquilo ali, que é, tem toda uma cultura de lá, vem a medicina chinesa tradicional, não sei o que, aquele negócio, e você começar a fazer a tradução ligando tudo aqui e tal. Então, quando eu vi aquele trecho que você estava levantando, acho que eu não quis meter muito nisso, porque eu digo assim, qual foi o problema de tradução dessas coisas? Como é que está isso? Não sei. É. E aí o senhor vê também que a igreja também não se. É nesse ponto que eu digo que a igreja, que deve ter todo esse aparato na mão dela, ela também não se permite fazer, ela toca o bonde e toca o bonde. Simples. É porque ela não tem. Ela não para para ver isso assim minuciosamente. Ela não tem preocupação com isso. Não tem. Porque assim, a gente tem que olhar que. Eu acho que o livro chato disso aí, que eu peguei, e eu fico olhando para aquele livro, eu não tenho segurança. Esse livro que aborda mais a questão de doença, dos detalhes, aonde, eu não tenho muita segurança. Porque o único livro que o Mishima fez mesmo, na própria punho e tal, foi a Criação da Civilização. O restante ele editava. Né? E às vezes você mandava o pessoal, fica de olho no que eu estou fazendo, tal, registro, tal, registro. Mas só tem dois volumes da criação ou três? Já não me lembro mais quantos são. Acho que. Não, eu tenho. Porque eu tenho de várias vertentes, por isso que eu tenho inteiro. Eu tenho um sistema apostilado, não sei nem a. E tenho, acho que o Evangelho do Paraíso, se não me engano. É, Evangelho do Paraíso eu tenho ele. Você não está vendo? Eu acho que esse, se não me engano. É o que fala de doença. Eminentemente doença. Então, o problema ali é que eu não sei, não tenho certeza, o quanto, foi exagerado lá, o quanto aquilo é anotação, entendeu? Anotação, o cara vai anotando ali as coisas e tal, mas não tem uma estruturação forte, entendeu? E aí, a gente fazia tanta coisa que eu não sei o quanto isso aí, isso seria, por isso que eu digo, seria o caso para as. Primeira coisa, teria que ser um cara lá no Japão, não era aqui, né? O cara do Japão aqui seria o forte, né? Teria chamasse uma junta médica, pegasse esse livro, né? E até o ideal seria que ele jogasse nas duas, tanto na medicina chinesa tradicional quanto na medicina convencional, jogar nas duas, para poder fazer essa ponte, essas coisas assim, porque quando eu vejo uma fala, já acaba com a nossa conversa. Eu disse assim, ó, traga esse negócio de anatomia para lá, pronto, acabou. Essa base toda é na anatomia, ele manda largar isso de lado, cara. Entendeu? Toda a dissecação do cadáver, aquelas coisas todas que foram feitas para chegar a nossa aqui, que é uma grande, é uma contribuição. Mas ele diz, não se importa com isso, ele começa a se importar, como você deve ver aí, a questão do calor, né? Você começar a ter sensibilidade do calor, na
coisa ser dura, ser menor, mole. Então é uma outra coisa, entendeu? Mas a gente agora está tendo um segundo nível, né? Nível intermediário. Quem vem é o japonês, que é na verdade é o representante da Tomono Hikaru, tipo o presidente aqui do Brasil, né? E tem coisas que eu ainda não vi na mecânica e que é ensinamento. Lembra? Eu até lhe dei uma apostila nova que a gente recebeu. Aquilo ali tem parte de coisas novas. Que ele mesmo falou. Entendeu? E aí, assim, mas é de instrução. E aí, assim, eles são shoujo, eles são muito shoujo. Não, é, o japonês. Não tem nada é. que não seja de instrução, entendeu? Não tem nada. Eles são muito, assim. Retos. Retos. São retos. Lá, são mais retos. Já são retos. A imagem, aquela que nós estamos escrevendo, que estava lá, sabe o que deu. Enfim, entendeu? É uma coisa assim, muito. É, quando você faz assim, eu a convivência que eu tive com vários tutores, isso assim é muito ruim. Muito ruim. Você vai conversar com ele, eles. Não, é, não te revela. Mas não, é, não, isso não é te esse que é o problema. Não te rebela. Pô, e mesmo só na distinção. Não te rebela. Mas eu enfrentei um cara uma vez. É assim, né, bicho? Era responsável pelo Sônia de Sacha. Eu queria saber como. É. Como é que sai daqui, chega lá. É, não. Se eu fosse. Não. Ele te explica, assim, explica. Se você vai aprofundar, sai pela gente. Calma, porque não sabe o que não quer falar. Eu acho duas coisas. Resolveu o meu problema ou não? É claro, o cara faz o que ele quer, não presta conta a ninguém, esse que é o problema. Não, presta conta. Explica aí. Porque tem muita gente que se esconde atrás do autoritarismo. Esse é o problema. Esconder atrás do autoritarismo não é fácil. Porque perdeu o poder. Sabe por que perdeu o poder? Teve uma pergunta feita. Não, isso seria ótimo. Eu acho pior. Não sabe. Não, sim. Finge mas que sabe. Não, mas não é o caso. Aí eu não percebi de não saber. Bota o olhão. Ainda não percebi. O que eu percebo é não perder o poder. Não perder. Mas você foi um olhar mais crítico ainda. É, olha teus olhos de olho. Fica de olho. Então, vamos dizer assim. Quer ver? Coisas da divindade. Lá perguntei. Ah, sim, sabe? Falou. Aí agora eu falei que eu sou São Paulo de divindade. Por que não falou? Sabia. Entendeu? E agora às vezes fazendo... vai aprender o negócio para depois dar lá fora, né? Não, tem tanta não coisa. Acho. Qual é o nível? Não acho. Aí, sabe? Olha, porque essas pessoas que estão te falando eram pessoas altas. Sim. Aí eu me não, estou falando, mas contato com o time. Eram pessoas altas, as pessoas responsáveis pelas coisas. E, pelo que eu noto, cara, no fundo, acho que pouca gente mete a mão na questão dos ensinamentos, entendeu? É incrível. E sempre diz assim, tem muita coisa ainda que está sendo traduzida. Muita coisa está sendo traduzida. Assim, sempre é isso. Sempre perigoso. Sempre perigoso, é claro. Porque assim... Quanto que vai parar isso? Quanto que vai... Pois é... Não lembra que eu falei do ministro que estava conversando com ele, começou a jogar isso para cima de mim e falou assim, olha, as fontes que eu fui foi essa. Quais são as suas? Uma decepção, cara. Não tem decepção, não tem. Quer dizer, fico repetindo, isso é pior do que petista, entendeu? Fica repetindo os argumentos, quer dizer, compra essa coisa toda, e o que tem que comprar, meu ver, é a transparência. Alguém falou essa palavra? Tem que ser comprado. Já há tantos anos que eu estou defendendo isso. Não é só da igreja, tudo. É a transparência.
Transparência, assim, o cara não consegue entender. O azar é Deus. Mas isso não invalida que você, o outro, possa entender. Um possa entender desse tamanho, o outro entender mais. Mas bota transparente. Primeira coisa que eu sempre defendi aqui. Primeira coisa. Põe todos os ensinamentos disponíveis. E se disser, esse aqui tem esse ensinamento que não está traduzido, bota lá. Não está traduzido. O dia que ficou traduzido, você apaga aquilo ali, trouxe para dentro do traduzido, entendeu? Agora, o que é que eu vou dizer para você? Se por acaso, se assim, tem muita coisa do Mestre Sono que não foi traduzido, não sei o quê, estão aparecendo, então isso é desleixo. Desleixo. Já tem muito tempo, cara. 55 para agora. Não, pior é isso, senhor. Né? Ele não conta. Não está faltando 8 anos para 2021? Cara, eles não contam, eles não contam, eles não leem, eles não sabem, não estão nem aí. A gente não vê falar das coisas. Se falta 8 anos para fechar 2021, que é quando o Mestama diz que vai começar o início da segunda era aberta, que vai de 2021 a 5021, ou seja, os 3 mil anos de era aberta. Caramba! Exagero. Quem vem aqui faltando 8 anos e me dizer, olha, você não está pronto, olha, ainda não foi permitido, você só pode... Vai para os quintos dos infernos. Você, a tua permissão, é quem mais escreveu. Porque foi o que eu disse ao ministro e até hoje o meu rastro está sendo apagado. Porque eu disse, me desculpe, mas vai para os quintos dos infernos, senhor. E hoje ele me trata como se... Por quê? Porque eu tenho que ir ele, o que ele aprendeu. Porque a mim não disse nada. Eu pus ele na parede, aos pés, disse, o senhor tem um ensinamento na íntegra. E que Mestre Sama escreveu dizendo que eu não posso ler os ensinamentos. Se o senhor tiver o ensinamento na íntegra, me traga. Eu não sou uma besta, não quero ser tratado assim. O senhor está subestimando a minha inteligência. Traga os ensinamentos que eu vou ler. Simples. E se eu achar que eu não posso mais ler nenhum mestre, nada de mestre santo, eu paro. Simplesmente toco fogo no que eu tenho. E ele, eu estou esperando até hoje. Passa por mim, não fala, nem ele, nem filho, nem mulher. Será que ele contaminou todo mundo? Ah, os filhos dos infernos, nem todo mundo muda. Vou voltar para o Jorge. Vamos lá, senhor. Vamos botar outra questão, porque eu adoro questão. Essa questão, eu adoro questão. O que mais você vê? A questão da postura. Né? Ele diz assim, diretamente para o local definido. Pergunta, o senhor ensinou que se deve evitar o mais possível forçar o braço para dar. Resposta, Mestre Sama, o mais importante é tirar ao máximo a força da mão, fazer luz penetrar no fundo da parte enferma, tá bom? É óbvio que não se deve desviar a atenção durante a canalização do joelho. Pelo contrário, ficar bem concentrado no que se estiver fazendo. Mas lá embaixo ele diz assim, em uma atitude, eu estou associando uma questão em cima e embaixo, e uma atitude que ajuda na prática do joelho é ministrá-lo mantendo um sentimento bastante agradável e descontraído, como se estivesse cantarolando. Pergunta ao menino. Mestre diz, é melhor mantê-los unidos, são os dedos. Mantê-los unidos com a postura, o joelho surte mais efeito, que a luz fica mais concentrada. Quando abertos, cria um espaço de dispersão, mas o mais importante é ficar atento para não empregar força no juntar os dedos. Que até na hora de juntar os dedos, emprega força. Tem que ter atenção nisso. Então, diante dessa lá em cima e dessa aqui, vamos botar um meio aí nesse negócio. Onde fica? Primeiro, você vou começar por trás desse negócio. Realmente, o que eu mais aprendo na natação, você vai nadar, você não faz assim. Entendeu? A capacidade que você tem de puxar. Se você fizer assim, está lascado. Relaxante. É a primeira coisa que a gente aprende, viu? Então, realmente, eu já expliquei isso, tentei falar outra vez, esse caminho do jorei, né? Que a luz divina que entra, teoricamente, é para ser exatamente igual. Então, ela está chegando até você, mas claramente até o teu ricário, igualmente. Ela poderia mudar em que situação? Se Mestre Sama tivesse oscilações.
que eu pessoalmente acho que tem. Entendeu? Meu Soma já revelou isso uma vez, dizendo que ele era diferente dos outros, porque os outros oscilam muito. Ele falava que ele tinha pequeno. O pêndulo dele batia pouco. Então, entendi. Eu acredito no seguinte, quer dizer, quando ele vivia aqui, já tinha essas oscilações. Então, no momento, toda vez que ele escrevia o Ricardo, ele estava na mesma posição. Eu acho que não. Toda hora que ele botasse isso aqui, ele estava na mesma, acho que não, mas era, variava pouco. Então, essa, como a questão da luz divina, a questão, como ele colocou, a questão infinita, é uma coisa de muita. Então, eu acredito que isso aí não deva fazer muita diferença, dispersão do Senhor. Né? Então, é isso que eu vejo. Mas, agora, no mundo espiritual, mesma coisa, ele está vivo. E o vivo é sujeito a estar melhor, estar pior, não sei o quê, mas não deve ter grandes variações. Então, o que chega até a gente, essa energia, eu acho que é mais ou menos igual. Né? O problema agora é começar a variar do momento em que várias coisas, várias componentes. Primeiro, como é que você cuida do Ricardo? De alguma maneira você tem um problema. Tanto é que você tem que ter um tal carinho, tal coisa, que é mais ou menos semelhante ao que você botou no deitado aí. O Soma criou logo uma regra seguinte: não pode deixar cair, né? Não pode deixar bater. Mas se a gente pensar radicalmente, eu sei porque está dizendo isso. Para evitar o desleixo. Mas isso quer dizer que se alguma hora bater o seu, você acha que você vai ficar com essa confusão na cabeça? Eu acho que a pessoa mais evoluída vai ficar com essa cabeça. Aconteceu, tal, eu fui desleixado, mas não vai entrar nessa ladainha que entra, que aí tem que conversar com o seu quê, um problema danado que entra, eu vou, né? Tudo bem, né? Para mim não é isso assim. Então, veio, chegou a você. Agora, quantas coisas? Aí, qual é a tua postura? É de humildade ou não é de humildade? Você está diante de uma pessoa que você está com apego ou está sem apego? Essa amistade de orelha na sua mãe, no seu filho, como é que é? Olha quanta coisa que eu não vou começar a enumerar esse monte de coisa. Eu só enumerei naquele dia duas, o que é? O sono da pessoa, né? Só fiz essas coisas assim, botei as coisas. Mas você vê quanta coisa para essa luz chegar até você e poder sair. Agora, quando começa a sair, aí vem o problema. Aqui foi a concentração que nenhuma religião tem, e nenhuma religião tem essa luz divina chegando até aqui com esse forte. Não existe. Então não adianta ficar argumentando se é passe, se é não sei o quê, não me interessa isso. Né? A capacidade que você tem do Messias de te mandar essa luz até você, essa é única. Se a gente vai com isso aqui, se você vai conseguir jogar esse X que entra, vai sair X linha, X do linha, não sei o quê, isso é um outro problema. Pode acontecer até, vou exagerar tudo, pode acontecer até o seguinte, que um cara dando um passe, você dando um joreio, um passe vai ser mais efetivo do que o seu joreio. Culpa da entrada da luz divina, não. Culpa sua. O ministrador. É um cara tão poluído, tão confuso, tão não sei o quê, que eu acho que ele for ministrar de orelha, ele é capaz de ter algumas coisas. Ele vai começar, daqui a pouco eu faço ideia, né? Tudo que é para fazer de purificação, ele é capaz de ter vontade de vomitar, ele é capaz de ter. Entendeu? Porque a luz está passando por ele, ele é tão sujo, que aí vai sair umas gotinhas para o pobre coitado que estiver lá para receber o joreio. Ele é que vai ser o mais beneficiado. O pobre coitado está lá de frente dele, coitado. Casal dele. Né? Então tem uma pessoa que fala o seguinte: casal dele. Ele fala, o pessoal, porque é igual, não é igual, não, ele fala, os antepassados seus. Isso. Vou botar alguma isso. Pessoa boa diante para te ministrar de orelha. Olha quanta exatamente. Coisa tem. Aí ele fica pregando, não é tudo igual, não é tudo igual, porcaria nenhuma. Não é tudo igual. Não, não é tudo igual. Então agora o problema é o seguinte: aí, quando você recebe aqui, aí foi o que eu falei, a questão que o mais caro para o ser humano que tem é o sistema nervoso.
Aí você vê aquelas linhas, todo o sistema nervoso que desce daqui, quando ele sobe, se ele subisse mais, ele vinha para cá. E vindo para cá, você poderia ministrar de orelha com os olhos. Mas isso é um caminho muito difícil, não é todo mundo que está com essa bola toda. Então, ele caminha daqui, o que ele faz? Ele vem para cá, quando ele vem para cá, ele só pode caminhar para aqui. Quando chegar aqui, o que é? É a hora de sair, é a saída dele. Entendeu? Aí vai receber um xirrinha menor do que o X. E o cara que está recebendo vai transformar esse X do Ria. Porque tudo aquilo exigido desse aqui está exigido dele também. Então vai dar mais uma enxugada com a X do Ria. Entendeu? Então qual é o ideal das coisas? É os caras estarem na mão, no máximo. O máximo é quase que receber o X, entrou o X, saiu o X. Isso é muito difícil. E é uma coisa que nos deixa pensativos, porque na última aula você falou uma coisa aqui que eu fico isso na cabeça. A pessoa que não lê, só vai à igreja e ministra e vai embora, ministra e vai embora, ela vai se tornar um zero. Você viu o valor da leitura aí? Zero. Ela vai se tornar um zero e quem vai receber, se ler, se acompanhar os ensinamentos, ainda vai ter um benefício. Agora, ele é como se eu disse, as gotinhas. Ele vai levantar a mão e vai sair gotinha. Eu vou à igreja e vou ministrar 10 orelhas. Vou ministrar 300. No final de 300 está pingando assim, igual uma gotinha de água da torneira. Você vê alguma coisa? Não. Você reparou a frase? Eu já sei tudo. Olha a frase, colega. Olha como é que é central quando ele diz assim: olha, quem está bem não precisa, não deve receber joelho. É, ele fala. Aí o cara fica, como é que é isso? Cara, você não pode trocar um caminho de você prestar serviço por você querer ficar numa posição de purificação. Você purifica não pelo sofrimento, purifica por uma coisa maior. Você vai purificar pela virtude, pelo bem, não pelo sofrimento que é a verdade. Você não precisa enfrentar isso. Então, se você ainda estiver camuflado com as coisas assim, não fica provocando você ficar purificando, né? Você vai ficar provocando. Agora, se você necessita, a gente é diferente. É meu caso, eu estou necessitado mesmo. Eu posso elegir quem necessita. Isso é uma engraçada. Ah, isso é uma confusão. É, confusão. Isso aí você vai se meter numa confusão. Isso aí não. Agora, o problema é eu saber com quem vai me jogar as gotinhas e quem vai me dar uma gotinha. Aí é que vai ser o problema. Mas aí, ideal, mas também. Porque eu sei quem lê e quem não lê, mas se eu for adolescente, Jesus, aí eu vou embora. Mas vai acontecer. Bom dia, tudo bem? Bom dia, tudo bem? Você que é o cara que lê, que não lê, pô. Tem que conhecer, tem uns que são assim. Agora, eu quero falar, ele que não está precisando, ele acabou de dizer que está precisando. Tem uns que se acham. Então tem que sentar lá e tem que ficar pensando nessa história. É o cara. Se ele acha que o livro é menor que ele. Gente, mas como? Não, você não está entendendo. Eu vou receber. É muito complicado. Mas é claro que eu já estou assim. Cabelo, vamos fazer o seguinte. Você está recebendo. Nós estamos conhecendo a teoria. Exato, senão a gente vai ficar muito. Ah, não, por isso que eu estou dizendo. Mas à medida que você conhece, mas olha só, aí vamos para dentro das aulas. O que que acontece? A gente vê que esse sistema, nos orientais, nas aulas que prega, você não coloca isso para as pessoas. É isso que eu, esse aqui é o mote da questão. Não é colocado com esse ênfase nas aulas, fazendo com que as pessoas leiam, dediquem-se inteiramente a ler, pregar sempre isso. Porque deveria a igreja bater. Tudo bem, não está lendo ensinamentos que a gente tem aqui, não importa, mas ler os livros que tem, pelo menos. Ah, eu sempre estou falando assim, a questão é a gente vai conhecer tal, essas coisas, vamos fazer uma analogia. A questão é falar assim, a pessoa decidiu tomar remédio ou não decidiu tomar remédio. Ele fala, entendeu? Tomou remédio, está purificando, está, né? Intoxicando. Né?
Então é bem claro assim, tá. Eu só tenho que ter consciência. Se você quiser tomar remédio, receber joreio, alguém perguntou aí, sabe? Como é que pode? Você está ao mesmo tempo querendo se intoxicando, ao mesmo tempo querendo congelar e ao mesmo tempo recebendo elemento fogo. Como é que fica aí? Você congela e recebe fogo. Confusão, né? Mas como é que ele fala? Ele diz assim, ó, tudo bem, mas se a pessoa quiser tomar uma injeçãozinha, não sei o quê, ele está bom. Ninguém vai morrer por causa da injeção, toma injeção, entendeu? Por que ele está respondendo dessa maneira? Porque ele está vendo o nível das pessoas, não tem jeito. Ele não pode fazer um discurso, ele tem que fazer um discurso que é a verdade é essa. Agora, você tem que se aclimatar. Agora, você pega aí, eu faço ideia, quando eu estou falando isso, eu faço ideia, eu já fui ministro de juvenil, você não tem quadros. Você não tem quadros em cima, você não tem quadros em cima. Para dar aula muitas vezes. Não tem quadro. Não tem quadro, não tem quadro. Não tem quadro do Brasil, não tem quadro do Jorei, não tem quadro. Entendeu? Como é que é? Não tem um quadro, falta gente. Ministro, o senhor orientou o senhor que o Jorei não podia ser molhado de forma nenhuma. Olha o quadro que é. Aí a pessoa começou a chover, tirou, botou na caixinha, o carro foi roubado. Ele me contou, e olha, quem me contou isso, a pessoa até que dá aula, que tem instrução, mas não lê, não quer me entrar falando. Não lê. Você vai fazer a pergunta? Então, em relação às vertentes da igreja, né, de uma forma geral, e do Jorei, porque eu acho que são que três vertentes grandes, né? A nossa, que é a Isonomê, e as outras duas que eu não sei quais são. No fundo são duas grandes. Tem uma terceira que está aí dizendo que é grande, mas não é grande. Mas no Japão acho que é grande. Acho que são três grandes no Japão. Bom, eles consideraram, vamos dizer assim, tudo bem. Tá, não, o que ele falou isso com o japonês, agora eu conversei sobre a ida civil e tal. Ainda é Shinsei? É Sankei, né? É Sekai, né? Eles têm, eu não sei que isso que a Georgia fala do MMA não é um MMA, não é uma coisa ligada diretamente a uma dessas três vertentes. É uma das três? É ligada a Isonomê. E a do Nakahashi não é. Nakahashi não é. Não, ele era luz divina. Nakahashi saiu daqui do Brasil, não foi dado já. Mas ele ficou como luz divina. Tempo da luz divina, né? Tempo da luz divina e arte. Também tinha outra. Ele era ligado o quê? A Shinsei? Não, era ligado. Não, ele não era Sekai Kyosekyo. Ele é daqui do Brasil. Ele saiu da MMB. Tinha um racha lá no Japão. Ele veio pra cá com uma depois aí. Depois o trabalho do Atanabe. Mas deixa só completar. Mas a minha pergunta é. Jorei em si, que a gente, ministro, você falou que esse negócio de 15 minutos, né, não surgiu há tanto tempo assim. As formas. Não tem nada que se assemelhe, vamos dizer assim, nelas, a não ser a imposição de mãos. Não tem tempo, não tem se é deitado sem pé, se é não sei o quê. Não, cada uma busca o que um ângulo. Eu falei ainda há pouco. Você vê que você falando, Jorei, você vê. Isso é uma defende, por exemplo, você tem, né? Defende 30 minutos no máximo. Porque tem gente que já. Não, ora, que eu posso ver. Então, tem gente que ele me chama e fala, o negócio é não tirar a força do braço, não sei o quê e tal. Tem gente que vai, segura. Então, quem está seguindo o Meshama sabe que. Porque qual é o grande problema? O grande problema realmente é o seguinte, eu vou exagerar bastante, eu estrego para você entender. Quer ver? Quando ele diz assim, mas a força do Jorei, né? A energia do Jorei é muito mais potente do que uma bomba atômica. Vamos acompanhar o raciocínio. Por que que é? Eu vou te dizer por que é. Se você pega um sujeito maculador, assim, olha, vamos tirar a mácula dele, tu pega uma bomba atômica, senta ele na bomba atômica, ele vai para o espaço, com aquele corpo material, as máculas no corpo espiritual continuaram. Aquela força da bomba atômica não resolveu o problema. Não queimou nada, só queimou a matéria. Só queimou a matéria.
Aí que a pessoa precisa, porque quando o cara é só materialista, ele não consegue associar. Pô, a bomba atômica tem um poder enorme, não sei o quê, ele não está vendo o mundo espiritual, não está vendo essa ideia, né? Como é. O que nisso samba se refere? Então, quando você tem um mal que é quase infinito, como ele falou, você tem que ter uma força poderosa para queimar aquilo ali. Né? Então, a partir daí, quer dizer, a pessoa tem que dizer assim, o Jorei é isso, a força é essa. Tem que começar a comungar tudo que ele vai falando, entendeu? Mas aí nessa dispersão, cada um toma um caminho, isso. As vertentes, um realça uma coisa. Não é que seja ruim, não. Não é que o pessoal vai dizer que isso é ruim, não é ruim. O problema todo é que as pessoas, às vezes, se perdem um pouco. Ele vai levar para o lado da desobediência. É assim. Bom, como é que é? As outras vertentes, elas têm outro foco, vamos dizer. A MOA tem mais o foco do Jorei, a gente tem o foco também do Belo, enfim, tem essa diferenciação. Não, tem o Belo, tem as três pontas. Não, mas talvez tenha focos diferentes, isso que eu estou perguntando. Por exemplo, o Sol Sagrado não vai se comparar. Eles também têm Sol Sagrado. Tem. Não vai se comparar. Não dá para comparar, tem números de bem alto mesmo. A Ikebana deles não é essa ali, eles são bolinhas. Entendeu? Não tem diferença. Nessa. Mas a agricultura natural é a mesma, tem a parte do solo, tem a fazenda, que eles chamam o solo deles como fazenda. Nós temos muito mais força da agricultura. O próprio Nakahash praticava o Nakahash praticava a agricultura tem lixo são que ele plantava naquele pedregulho que nós vimos lá atrás, que era um muito. Mas ele tinha no sul também do país. Não, mas digo, lá naquele tempo que nós fomos, era pedregulho e uma terra que se via, que, sei lá, que desse duro. E nascia beleza ali. Nesse salmo plantou em pedra. Você sabe, você está tocando um ponto, que eu acho que acho que eu estava conversando um dia com o João Carlos, falando assim. Qual é, por que da existência desse nosso centro cultural aqui? Né? Ele perfeitamente podia deixar de existir. Me incomodar. Se eu tivesse alguma coisa que o pessoal estivesse fazendo o que ele está fazendo aqui, não teria razão de fazer isso. Né? Ficar fazendo uma coisa que já é como se duplicando. Para que isso? Não tem intenção nenhuma. Eu ia viver na mordomia, que era muito melhor ficar vivendo aí e tal. Né? Podia aprender a ter muito mais. Né? Muito melhor. O que eu vi, claro, para mim, foi o seguinte, que as pessoas, no geral, que eu sempre vi, era não enfrentar o ensinamento. Não destacar o ensinamento como uma coisa que merece você ficar em cima dele, entendeu? Então as pessoas assim, têm uma certa pressa. Uma certa pressa para encaminhar pessoas, uma certa pressa para receber logo donativo, para manter aquela instituição, que aí já é o problema material, né? Então essa certa pressa é que faz com que as pessoas... Também é uma parte da instituição, é uma parte do povo. Isso, é isso. Que o povo também, o povo não gosta... Você quer uma coisa? Que eu tenho mais observado no Facebook. A gente vai ter que enfrentar isso. Rapaz, você bota. Eu botei aquele negócio, dragão numa fantasia. Botei lá. Se não me engano, ninguém viu aqui. Entendeu? Caramba, mas se alguém lesse, uma primeira dificuldade que a pessoa pega é a seguinte, né? Como é que é esse dragão tal? Eu estou aqui no Brasil, né? Até lá. Então a pessoa ia ver com o trabalho que eu fiz de montagem, com coisa definida e tal, está ali aquele negócio para a pessoa dar uma espiada, a pessoa. O problema é assim, o pessoal vai olhar, é assim, ele vai olhar. Geralmente, se ele tocar e olhar que aquilo ali tem uma hora, 50 não sei minutos, 50 minutos, ou o computador dele é uma porcaria, a net dele é uma droga, então ele já não pode já pensar porque ele está impedido pela própria que ele tem. Então, de jeito nenhum ele vai poder com esse mole, como é que ele vai ser? O negócio vai ficar assim, sei lá o quê, né? Então a net vai dar aquele recado, né? Ah, né? Desculpe, sei lá o quê, vai falar desculpa, carinha. Não, não entra, você não entra. E outra coisa, o camarada, vamos dizer assim, uma parte é prisioneiro, não tem tempo. Outra parte, mesmo que o camarada tenha tempo, ele acha que aquilo não é importante gastar o tempo dele. Coisa, eu acho que é perigo gastar tempo. Vamos exagerar bastante. Então, pode esquecer, a gente pensa que a gente recebeu uma educação. Então, quando eu faço uma brincadeira, eu digo assim,
Vocês todos são filhos do Facebook. Filho do Facebook tem um determinado comportamento. Né? Como se fosse assim, quer ver? Esse é meu brinquedinho. Esse é meu lazer. Entendeu como é que é? A postura do filho do Facebook é essa. Né? Esse é meu lazer. Enquanto que a gente está usando isso aqui como um instrumento, como uma arma. Isso existe, então também vou atuar aí. Entendeu? Então é um compromisso que continua, é o ativismo. Começou a vincular sempre, né, a obra divina com o dia a dia. Mas não, os filhos do Facebook é isso. Isso não é hora de a gente entrar com coisas de ensinamento. Essa hora não. Então, ele é um esquizofrênico. O filho do Facebook é um esquizofrênico. Ele faz assim. Então, é hora da minha brincadeira. Então, eu vou brincar. Entendeu? É meu lazer. Pô, faz o teu lazer uma coisa para vivenciar a obra de perfeição. Você vai gostar muito mais desse lazer do que do outro. Mas quem é que quer experimentar isso? Não, está na hora do meu lazer. Está na hora das minhas fotos. Está na hora do seu aqui. Então, é isso. Então, olha assim para as coisas. Quando eu recebi os primeiros impactos, a primeira coisa que eu verifiquei foi o seguinte. Todo mundo, porque como eu não tinha muita vivência, automaticamente as pessoas, a visão das pessoas é como o ignorante fosse meio idiota. Entendeu? E eu verifiquei logo de cara que eu não era idiota, idiota era o outro. Entendeu? Idiota porque o outro não está enxergando o que está acontecendo. Com a técnica, eu vou saber das coisas, pronto. E aí vou ver tudo que eu já tinha visto no início. Porque só você parar dentro do Facebook, como eu paro, vendo aqueles melhores amigos, o que é que eles postam lá, eu fico olhando assim. Faz um balanço, qualquer um faz um balanço assim, você olha. O que, que esses camaradas estão fazendo? Quer dizer, o que, que eles fazendo isso estão fazendo para a obra do mês de São Paulo? Nada. Faz um balanço, pega cada um assim, pega assim um cara assim, eu vou verificar. Você olha, entendeu? Agora o dia que começar a ter, que o João Carlos já verificou isso. Né? Você verificou? Ele verificou o seguinte, que ele começou a olhar para o próprio Facebook dele, ou o feed de notícias dele, a página inicial dele, começou a ficar diferente. Porque na medida que ele foi postando, botando coisas, até no nosso está acontecendo o que está? A gente perde gente, ganha outros, perde gente, ganha outros. Então eu acho uma maravilha perder gente. Perder. É porque é o nível, é verdade. Claro, você começa a botar coisa, o cara. Ele, no início eu fui assim, quer ver? Eu sinto, eu poderia citar gente que eu. Parabéns, ministro, agora virou o Facebookero. Botaram assim um negocinho. Aí eu fiquei olhando para ver se algum dia ele falava mais alguma coisa no meu Facebook. Nada. Quer dizer, ele deu essa inicial. O que, que ele tinha a ver comigo? Só me conhecer? Entendeu? Para quem era o reflexivo, não o retroativo, que eu estou falando, reflexivo para isso, azar o seu, se você me conhece, me conhece. Estou interessado nisso. Estou interessado em saber se a gente vai poder produzir junto. Se não vai poder produzir junto, até logo. Então eu não vou ficar brincando com o tipo de relações. É um relacionamento? É um relacionamento. É um relacionamento de alto nível. Quer ficar relacionamento de. Tem gente que é assim, começa. Olá, TT, B, não sei o quê. Eu já vou logo direto. Você acha que foi no meu lugar agora, se não me engano. Foi não, no caso lá, acho que não fui eu que botei aqui. Não sei. Você já viu nossas postagens? Acaba com a conversa lá. Entendeu o que eu quero? Vou ficar batendo papo com o cara. O camarada nem sabe que a gente tem essas postagens. Não sabe, não. Ele aceitou lá, não sei nem por que motivo. Aí mesmo o Facebook diz, né? Esse cara é bonzão. Aí você vai lá, pula, bota o cara para dentro, o cara é um vigarista. Então, é um problema sério, isso aqui é brincadeira. Né? O que eu mais fico por conta, se eu puder, eu vou fazer aquela língua. Me chamou para convidar para jogar, joga para fora. Entendeu? Depois jogar você fora.
fora. Cara, que jogar, rapaz. Ela foi interessada em jogo. Entendeu? É o cara que mais faz é jogar. É jogar mesmo, não tem mais tempo para fazer. Cara, já vai fazendo essa boca aí. Aqui vou fazer uma pergunta agora que realmente. Ô, João! Deixa eu ver. Tem uma coisa que eu não vou tem essa pergunta aqui. Mas é para fazer. É para fazer pergunta ou para fazer comentário? Eu pergunto hoje. Eu assim, considerando, vamos considerar assim, o Ricardo sendo assim uma. Como se fosse uma. Uma estação retransmissora da luz divina. Né? Com essas. Todas essas. Vertentes da igreja, né? Tem várias. Será que cada uma tem a mesma força? Será que essa estação pública, cada pessoa Ricardo, cada igreja é igual? Como é que é esse negócio? Esse é o problema. Complicado, né? Esse conjunto aí, a gente, a primeira coisa que a gente tinha que analisar é o seguinte, era a liderança, né? Porque a gente sabe que o grau espiritual, a coisa mais forte que tem, é claro que a questão é de todos nós, mas é a liderança. Então, se tiver uma liderança que for, sabe aquele pessoal, no fundo é o seguinte, que é poder, a racha da igreja logo no início foi isso, briga pelo poder. Gerou essas coisas todas depois, foi pelo poder. Ele é poder, não é mais nada do que isso. Então, a pessoa que quer muito poder, o outro quer menos, o cara que quer menos está ganhando. Não é isso? A força vai vir. Qualquer empecilho, por isso que ela fica difícil, porque a cabeça tem que ser boa. A cabeça tem que ser boa. Porque aí começa a descer tudo. Uma das coisas que eu vejo. Veja assim, começa a botar umas cabeças meio ruim, daqui a pouco o ministro vai ser um cara ruim, lá na cabeça, assim, os meus vão ser cara ruim. Eles vão acabar sendo ruim. Não tem jeito, porque começa até para ser ministro, daqui a pouco você tem que ser ministro, um cara subserviente, um cara que não conteste nada. Né? Ele começa a criar um modelo pelo poder dele, qual é? É autoritário. Isso. E se for do Japão, pior ainda. E aí vem aquele negócio de uma linhagem brava por cima. Isso. Aí você cria, está criando pessoas que. Por isso que nós, assim, eu acho que provavelmente, acho que todas as vezes grandes devem ter esse problema. Não fizeram aquele dever de casa que o mestre faz. Sistematiza o ensinamento. Se o mestre está sistematizando o ensinamento, você vai saber. Agora, hoje nós sabemos. Olha a diferença que você quer. Dá uma diferença aí entre o nosso Facebook e os outros. Te dou. Nós temos 18 áreas de conhecimento para trabalhar. E esses caras que têm o seu Facebook, que área de conhecimento que ele trabalha, cara? Quando eu vejo, às vezes, tem aquela. Eu não vou citar o nome. Vê uma pessoa, ela gosta de política. Ih, rapaz, eu pego postagem dela, que é a pessoa política. Daqui a pouco eu vejo um outro, aquele cara da linha do Belo, essa perna. Então, desses 36, vou te contar. Tem uma que está disparada lá na frente, está disparada. Essa é a melhor que tem mesmo. Depois já começa para ter o segundão, já está mais assim. E o grosso todo não presta. Não presta. É o cara da foto, é o cara da. Adora botar um texto qualquer, enfia qualquer coisa no texto, enfia e dizer lá. Hoje pode ser de um cara, amanhã pode ser de outro, ele não tem compromisso com nada, entendeu? Então, assim, é um soltador de texto. Não é reflexivo. Então, aqueles textos, se você parar e perguntar, vem cá, você botou esse texto, o que você quis dizer com isso? Não vai sair nada. Ele quis postar. Ele não tem compromisso com a coisa que ele faz. Né? Então, essa que é a nossa crença. Então, eu acho assim, quer dizer, eu acho que hoje nós temos as coisas. Você disse assim, por que a igreja não se mete na questão?
questão do governo, se mete na economia, porque eu não leio os ensinamentos do Estado. Você vê aquele nosso amigo, ele foi provocar o nosso amigo já sabe tudo e tal, então acha que o negócio, se meter em política é uma coisa que não é a área dele, não sei o que. Esse é outro. A pergunta que tinha que fazer para ele, cara, você é messiano, você segue o Messias? O Messias disse para fazer isso. Por que você não faz? Porque você não gosta? Quanta gente só se norteia na vida pelo que gosta. Ah, eu não faço ginástica porque eu não gosto. Ah, não, eu faço isso porque eu não gosto. Não, vai fazer, pô, tem que fazer. Não é que você gosta ou não gosta, não interessa se você gosta ou não gosta, mas o cara só se norteia pelo prazer. Então nós estamos lascados, quer dizer, se você me perguntar, eu fico olhando assim e digo, por que, que nós existimos? Nós existimos porque tem esse vazio. E a gente tem que ficar aqui apurreando o saco dos outros, porque a gente está dizendo, o cara tem que fazer isso, tem que fazer. O dia que eles fizerem, a gente fecha aqui, ó, fechou, pronto, vamos para lá, para o lugar que está fazendo, está certo, está certo. Esse que é o grande problema. Agora, enquanto que eu olho assim, eu digo assim, ó, meu medo, né, João? São, ainda a gente está sob ditame de japonês. Tá. Esse é o grande problema. O japonês vem de lá, daqui a pouco tem que pensar, é a monomia que eles têm. Né? Tem um país à disposição, tem aquela reverência, aquele negócio. Tem gente que adora essa mise-en-scène, adora isso. Eu tenho horror disso, mas tem gente que adora isso. Ou o cara faz até aquelas coisas. Porra, agora esses troços, cara. Só fazer uma colocação, porque eu divido, eu não sei, eu vou arrumar uma encrenca para mim muito séria, mas eu vou arrumar. Eu vou pegar essa frase e vou botar lá no Jorei Sempre, que ele diz assim, mesmo samba, mesmo bastante penoso com o sofrimento de uma pessoa, não lhe ofereci Jorei enquanto ela não me lhe solicitou. Porque a gente chega, a pessoa agarra você pela mão, vem depois de mim te traz Jorei. Cara, não se oferece Jorei a ninguém. Tá aqui, vou botar essa frase no Jorei Sempre. Eu já sei que eu vou arrumar guerra. Eu não estou nem aí, mas vou escrever e dizer, Jorge, ele é sua companheira. Bota no quadro. É de Meixo Samba, está aqui, amigo. Bota no quadro. Para ver se a pessoa para de chamar o outro para ministrar Jorei. Se faz isso. Tem que ser solicitado, diz ele aqui. Ele não ministrou na pessoa, ele ficou penoso da pessoa. Depois ele deu um sabão nela, mas ele não ministrou. Você viu aí o texto que ele fala? Que ela dá pena? Isso, pena. Vocês viram isso aí? É muito mais alto que ele diz assim, ó. Eu olho para aquele camarada, eu sou assim, eu sinto pena dele, eu não tenho nenhuma. É, até para ministrar Jorei, tem que ministrar com pena. É com pena do sujeito, porque o sujeito está precisando, entendeu? Olha a postura diferente, não é pobre coitado, não, coitado. Assim, tipo assim, ele é vítima, entendeu? Brasileiro adora ser vítima. Não. Assim, esse cara é um convite a lembrar. Mas a própria educação cristã, né? Essa coisa caridosa e tal. Eu acho que é o que fez a nossa formação da cultura, né? Já no Oriente já é coisa mais para a justiça, uma coisa mais. Né? São assim, credos, né? Fala para a pessoa que acredita e tal, enfim, acredita em credos, essas coisas. Mas só que a cultura é outra. Né? E o convite? Vou lhe convidar para receber o direito. Isso. Estou lhe convidando para receber uma oração. Tudo bem, mas está fora do ensinamento. Pode convidar. Acho que hoje assim. A gente tem que olhar assim, acho que existe ensinamento, a gente sabe qual é a verdade. Agora, a gente vive nesse contexto, esse outro seria outra maneira, então. Entendi. Ser flexível, né? É bem flexível, porque não dá, né? Você, um dia, quando eu fui ministro, você não, a primeira coisa, como é que você vai arrumar quadros? Você não tem, às vezes você depende do seguinte, tem uma pessoa que ela ou já está aposentada, ou faz um meio expediente, faz um negócio, aí vai, gosta de ficar na igreja, aí você já diz, bom, vou botar essa pessoa como recepcionista, e às vezes, qual é a igreja que você encontra? Primeira coisa, a pessoa é grossa. Recepcionista grosso não dá certo. Né? Quantas vezes acontecia isso?
Mas era a única pessoa, se você dissesse assim, vou arrumar um recepcionista fino, não tinha ninguém. Só tinha grosso. E você tinha que abrir a casa. Então como é que você vai fazer? Você não tem quadro. Você começa a treinar, tentar treinar as pessoas. Ou aquele que quer arrecadar e destruir. Tem isso também. Mas também tudo era vendido. O mendigo vai virar príncipe depois do segundo jogo. Eu já peguei isso também, né? Na Interesópolis eu peguei isso. Com a leva de menino. Teve um, porque eu. Não sei se já contei isso para vocês, eu acho que já contei, mas já tem muita gente nova, então é bom. Eu estou na minha vila lá, estou entrando, tem um menino que dormiu na porta. Eu já fiquei por conta, me sujando a porta toda. Ainda quis me pedir dinheiro. Aí que eu fiquei mais. Mas, o cara não está sujando minha porta, não está tendo que pedir dinheiro. Já saiu. Ah, tudo bem, né? De manhã cedo, aí fui lá para Teresópolis. Chego lá em Teresópolis, que eu tomava conta da casa. Chego lá, e ministro, tem um mendigo aí. Aí eu parei para pensar logo, pô, de duas vertentes. Que eu estou fazendo? Não, duas vertentes. Uma vertente de uma pessoa que queria comer um mendigo, e a vertente de um coronel que tinha. Era chamar a tropa para expulsão, a pedido. Tinha duas vertentes radicais. Deu da unidade. Mas assim, eu digo, com o que eu vou ficar? Porque eu fiquei pensando. À noite já peguei esse menino. Vem outro aqui, eu tenho que aprender para me sair desse problema. Né? Cara, eu não vou adotar a política. Não era minha, não. Se fosse levar a coronel, seria outro coronel. Mas tudo bem, vou adotar outro, porque aí eu estou. Para estar equilibrado, a pessoa vier para cá, eu já sou assim mesmo, aí fui para o adotei. Caramba, só botava algumas ordens, porque tinha a venda que queria botar. Chegou o momento que ele ia botar o colar, que tinha uma rua, sei lá o que era, lá no Rio Centro. Começou a ter essas coisas. Mas teve momentos bravos nossos, que eu segurei com os outros, vamos dar um banho nesse mendigo, que fedendo com a rua. Eu tinha começado a ministrar de orelha dele, ele era ridículo. Começou a viver lá dentro da casinha. Rapaz, segurando ele com um monte de gente na casa, não mentiu. Deu um banho nele, cortando o cabelo dele, barba. Pô, ele deu uma ajeitada no mendigo. Mas foi um problema, foi um dilema. Mas demorou uns 15 dias também lá na casa. Depois ele mesmo decidiu ir embora, depois que a gente fez tudo. Aí pagou uma passagem dele e ele foi contente, pegou um negocinho de lembrança da gente, botou no carro, ele foi dando adeus. Mas ficava com uma namorada, estava bonito, aí eu vou namorar uma namorada excelente de despacho. Foi bacana demais, quer dizer, aprendi com aquilo, aí não. Mas depois veio outros mendigos, veio outro. Um mendigo começou a trazer os outros. Isso também foi um problema. Esse mendigo se tornou vencedor, aí começou a trazer os outros. Bem, eu enfrentei muita coisa assim. Mas vamos lá, outras perguntas da cara. Ministro, deixa eu só fazer uma pergunta. Pode fazer uma pergunta? A tua indústria de identificar o ponto de vista. Peraí, cara, ela vai fazer ela que está na frente da fazer a pergunta. Eu tenho que sair de fora, ela vai ficar aí. Ministro, só falou que a gente fazer uma pergunta. Não, não foi. Peraí. Só falou que o ministro Samba fala que são 30 minutos de joelho. Mas mesmo quando a purificação é muito grande, né, é uma coisa grave, porque a gente ouve muito isso na igreja, né? Recebe 10 joelhos, recebe 2 horas de joelho, 3 horas de joelho. Isso que eu queria saber. A gente ouvi mesmo assim, fazendo um espingarda, vendo um dia para pegar uma pessoa umas 4 vezes, registrado durante o dia, 4 vezes e tal. Para catar meia hora. E tinha vezes que era a verdade essa, tinha vezes que. Mexama não ia resolver o problema. É que a gente pensa sempre que vai ministrar bem, vai sempre resolver o problema. Mexama tinha hora que ele vinha, ele ia resolver o problema, ele ia só até ali e depois mandava a pessoa. Melhor a qualidade do que a condição. Então, nesse momento é isso mesmo. Pode fazer mais vezes, mais desculpa, tenta esquerpar. É porque no fundo não vai ser a quantidade. Porque assim. Você tem que olhar, não é só você, né? Você tem que olhar o outro. Você tem que olhar o outro, você pode matar o outro. Meu Deus, eu puxo um agora na ponta da cabeça, né?
Mas é assim, mas aí tem que enxergar, né? Tem certas doenças que você vê, o cara está completamente depauperado, não está se alimentando direito, então o cara está muito ruim. Tem uma história na igreja, da ministra ou não? É, da ministra Caetana, que estava quase morta. Essa história é folclórica na igreja, estava quase morta, ficaram lá ministrando, joguei nela, tal, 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 né? E ela morreu daí até hoje, né? E aí, assim, eu acho que é isso, quantas horas que foi aquilo, A missão falava às vezes, porque pessoas ficavam ministrando várias horas, várias, até dias, não sei o quê, e ele, às vezes, com três orelhas, resolvia o problema. Quer dizer, era a capacidade de força e do outro também, né? Entrava na capacidade que o outro tem, no tratamento natural, você também tem cacife para isso. Mas quando a pessoa está muito mal, a gente ministra ou não? Olha, vai depender do seguinte. Como você vai... Primeira coisa, se tiver alguém perto, seja marido, seja... depende de quem é a pessoa, entendeu? Você tem que ver, porque se você já olhou assim, essa pessoa vai morrer, como é que vai ser? Porque sempre pensou preservar a igreja. Essa era a tônica dele. Não ficava preso da pessoa. Ele ia ver a complicação que a pessoa ia trazer para a igreja. Porque era preferível alguém morrer do que você causar uma impressão errada na igreja, que podia salvar muita mais gente. Então ele tinha que preservar isso. Tinha uma pessoa que tinha muito dinheiro, e ela, você lembra daquela mulher? Ela disse assim, não, eu não vou ministrar jovem em você, porque se você morre, você é uma pessoa da outra sociedade, você vai implicar uma confusão comigo. Então a primeira coisa que você tem que olhar é assim, se você nota que o caso é grave, e que vai ter repercussão, você tira o teu tipo de campo. Sim, agora, se você sentir que não vai ter problema, não sei o quê, e depende do nível que a pessoa se encontra. Você pode até falar a verdade para ela, porque é melhor. Pessoal, você vai morrer tal, não sei o quê, mas você sabe que aí na purificação você vai morrer com menos mácula possível, não sei o quê, tal, tal. Com esse desapego, pode ser até que ela melhore. Que ela melhore, né? Mas agora, se ela também não tiver consciência, medo, um monte de coisa, tudo depende. Essas perguntas todas são difíceis, é o seguinte, porque você tem que conhecer o caso. Não tem jeito, eu sempre estou falando isso. O caso não tem uma mão única, né? Nessas circunstâncias eu faço isso. Quer dizer, nessa situação eu falo, qual é o contexto? Tem horas que tem contexto, se tiver um cara contra o crinando, você sai fora. Ah, não, fulano sabe o que tem que fazer consigo, não sei o quê. Não, mas eu não quero ele. Pô, então você manda esse cara embora, porque enquanto ele estiver aqui... Não há uma receita, né? Não tem receita. Não há uma receita. Não tem receita. Vou educar, filho. E nesse caso, o ministro ainda estava ali no comando, não teve nem isso. Estava ali no comando. Mas na verdade, ela também teve a permissão dela, né? Teve tudo uma permissão junto. É como o caso que ele falou, nessa questão do conflito. Quando eu digo que hoje eu vejo, é a Manabe, né, que é o presidente. Eu, Alencar, sem mais ninguém. Eu vejo essa pessoa, o Manabe, no mundo espiritual, vejo ele muito claro, porque eu acho que a batalha que ele trabalhou, o Watanabe, para unir esses três aí que foram, e ele uniu 13 anos de trabalho, ele uniu lá no Japão, né, foi no fórum do Japão que ele uniu essas mãos. Se elas continuam unidas, mas eles trabalham isso. Mas, para tentar te responder mais, o que eu mais enfrentei essa situação, quando eu fui ministro aqui da Brasil, que eu tive, foram 4 ou 5 ministros, um veio até de Portugal, com câncer bravo, e eu tive que enfrentar, acho que 5, um era um coronel, outro era uma ministra famosa. Então eu tinha que enfrentar esses 5 casos assim. Todos eles morreram. Não teve ninguém que se salvou. Então a gente olha assim, eu estava vendo os caras. Olhava, e cada um com a sua dificuldade. Não é fácil não. É a dificuldade que você tem que enfrentar dentro do contexto, porque você pode pensar, não, a pessoa é ministra, mas ele tem família. E quando tem família, você não pensa que a família não quer nem saber disso. A primeira pessoa que eu
que eu vi acontecer isso foi com a minha coordenadora. Ela morava sozinha, uma pessoa muito boa, física, enfrentou o câncer de mama, o câncer foi crescendo, tudo o que a gente acreditava, né? Aquele câncer ia crescendo, estava concentrando ali, depois podia fazer até extirção, extirpar, ela estava recebendo muito de orelha. Mas quando chegou a família que era de fora, porque o problema é o seguinte, quando você pega uma pessoa sozinha assim, você não sabe a implicação que tem. A pessoa não vai podendo fazer sabe o quê? Comida, limpagem, tudo. Você tem que armar uma infraestrutura, eu era dessa. Eu tinha que armar essa infraestrutura com mais gente para poder fazer esse bocadinho de cada coisa. Né, e manter jorei, não sei o quê, nossa senhora. Gente para limpar a casa, gente para cozinhar, gente para ministrar jorei, gente para dar banho. O meu porteiro dobrado. Eu sou casa na área de saúde. Isso, tá, o doutor Jaguar. Ô, Nilma, faz a pergunta antes de você ir embora. Pô, agora eu já guardei. Ela tá de cabeça. Estava três horas que eu tinha feito essa pergunta. Pô, nunca consigo, agora eu perdi. Ah, você acha aí? Você se arranja. Você não vai vencer. Entendeu como é que é duro o negócio? É duro o negócio. É complicado. Muito duro. Você enfrentar mesmo? Sim. Uma vez, enquanto ela estava procurando a pergunta, uma vez minha mãe encontrou. Minha mãe botou uma pessoa que ninguém queria. Ela botou dentro da nossa casa lá. Botou dentro da casa e aquelas pessoas foram tudo que chama. Como é aquele negócio? Como é aquele bando de gente? Chama-se, tem um nome ótimo. Assim, vai toda a enfermagem, para todo mundo. Home care. Foi todo mundo para lá, para a casa da minha mãe. Eu vi o negócio. Agora, o pessoal que botou lá, são até membros da igreja. Até hoje são agradecidos por ver minha mãe. Entendeu? Seca aí, mas é uma complicação danada. Você botar dentro da casa, encher. Vai lá, vindo, vai lá. Sou de ponto vital. A todo custo identifico o ponto vital. E não encontrá-lo. A casa que fazia um pequeno intervalo, se eu não entendi, logo descobrimos. É isso que eu falei do intervalo, né? Porque essa hora que você não faz muito continuamente, porque ele fala até uma hora, você ministra, por exemplo, espanhol, ministrou de orelha em 15 minutos. Aí você descansa, vai, a pessoa vai fazer outra coisa, vai, daqui a pouco você volta e ministra mais. Então tem uma hora que nesse intervalo acaba, puf, vem uma ideia daqui ou de lá, de qualquer lado. Você começa a descobrir alguma coisa. Uma vez eu fiz esses testes, eu me lembro que. Pô, lembro desse negócio que eu vou falar, mas é que me lembrei um outro, que eu estava para falar com a minha mãe, vou aproveitar a ocasião. É assim, eu fiz um teste agora. Porque assim, como eu trabalho muito, então quem trabalha negócio computador, ou algo que seja, daqui a pouco você está certo, você é destro, né? Então você fica com alguns vícios, daqui a pouco você fica aqui lá no computador digitando. Então aquilo ali daqui a pouco vai, aquilo fica. Aí daqui a pouco começa a ter ponteira. E aí você vê tudo rodado. Então eu já sou mestre nisso, eu já conheço há muito tempo. Né? Vai assim, começa a ser lógico, né? Ah, então, tive uma agora, mas a penúltima foi gozada. Assim, vou fazer um teste, já sei o que é. Para me entregar na mão dos fisioterapeutas. Me entreguei na mão, porra. Enchia para cá, enchia para lá, passava aqui, não sei o quê. Demorei um mês para sair da crise, né? Já sabia até controlar. Quando ia dar um negócio, botava o corpo aqui, aí tal, ia parando, e, pô, tá bom, vou continuar. Tudo bem. Agora qual foi o teste? Pô, me deu aquele negócio no meio da noite. Quando está no meio da noite, é pior. Porque você quer meter o dedo para você não enxerga, né? Pô, aí tu fica tonto, não tem que, pô, aí. Não, você acaba caindo, né? Pô, você fica pronto. Aí tudo bem, eu digo, pô, o que eu vou fazer? Eu não gosto de incomodar ninguém. Eu vou, negócio meu, bagulho é meu, seu bagulho é meu. Eu fui para frente do altar, fico lá, boto a cadeirinha bem em frente ao altar, que a cadeira fica do lado do tempo passado, boto no centrão, aí começa um estão de orelha e tal, morreu. Ministrei, eu joguei o tempo lá de madrugada, aí fui deitar, dormi direto. Aí no dia seguinte, continuei trabalhando, aí estava querendo me atrasar outra crise, de bom, vou fazer o seguinte, antes de dormir, vou ministrar.
Acabou. Mas você vê, tem que fazer teste para você sentir a segurança do planeta. Outra coisa que eu já falava, que uma vez eu fiquei, poxa, o que é essa mulher que está me ligada aqui? O que ela tem? Aí me estão a ver aqui em frente, né? Estão de olho nela. Tem alguma coisa, mas ela sabia o que era. Então, aí parei. Depois eu fiz a pergunta assim, poxa, estou listando você, estou vendo alguma coisa como se fosse uma saudade. Pô, não deu outra, cara. Fosse o quê? Saudade. Pô, não deu outra. Ela, todos os parentes dela vieram, todo mundo para o Brasil, porque tinha um parente dela que foi preso por uma coisa que ele cometeu lá, então envergonhou a família, veio todo mundo embora. Ele veio embora, mas o elo espiritual lá, do vivo lá, do encosto vivo, batia em todo mundo, porque ele ficou sozinho lá. Né? Então batia saudade nele. Então, pô, desmanchei aquele negócio, cara. Você vê às vezes. Você tem que. O Jorei que você ministra não é simplesmente para. Você tem que encontrar a coisa, você tem que, né, desvendar as coisas. Eu Jorei é para ajudar isso tudo, não é um processo muito mais complexo do que. Deixa eu fazer uma outra pergunta. Isso. Porque, olha só, no caso de uma pessoa, você percebe, a pessoa tem. Parece alguma coisa, não for. Como me apareceu no joelho, um negócio assim. A pessoa corre logo para o médico. O senhor acha que isso é errado, né? Primeiro a pessoa tem que ver se é uma coisa espiritual, não é? Para depois, então, primeiro o espírito, depois a matéria, não é isso? Não é bem assim, não. Porque, como que o senhor vê isso aí, esse quadro? A questão não é bem assim, não. A questão é o seguinte, né? Até querer começar a separar matéria e espírito, esse negócio tem identidade. É muito polêmica sobre isso, muito polêmica sobre esse negócio. É, o ideal é o seguinte. Dependendo de cada pessoa. Como eu sou, e às vezes tem pessoas que são de outra maneira. Né? Tem pessoas que não aguentam dor nenhuma. Né? Qualquer dor é um transtorno para a pessoa não consegue suportar a dor. E a pessoa é muito sensível, entendeu? A pessoa quer estar num estado como se fosse assim, a vida fosse toda certinha, toda... mas não é. Até mesmo morrer também, mas isso é um dos problemas, eu acho. Então a gente tem que olhar o seguinte, bom, se a gente, eu, por exemplo, sou um ar de cometer defeito o tempo todo, por isso que eu pago o pato. Né? Mas se eu vou pagar o pato e eu já sei até qual é o meu defeito, eu conserto ele, né? Ou então eu acabo convivendo com ele. De vez em quando eu tenho a tontura, mas tem outras coisas também que é meu defeito também. Então eu tenho que conviver com isso que vou fazer. Né? Então o problema é assim, a gente tem que saber, se for um cara que já está acostumado no mundo médico, adoro o exame, porque tem pessoas que adoram fazer exame, né? Eu detesto fazer exame. Para mim o exame é sempre uma ameaça, para mim é isso. Porque o cara pode errar, né? O médico pode estar com interesse comercial em cima de mim. É tanta coisa, a não ser que eu seja um credo. Não, o médico é um santo. O exame é perfeito. Né? O reagente que ele bota lá, o Flávio trabalhar com aquilo, a gente às vezes estão vencidos. Tá certo? Tanta encrenca, você assim, você pode estar no mau dia. Você pode estar no mau dia. Eu quando eu fazia assim com a minha mulher, ficava por conta comigo. Não, quer que eu faça exame? Tudo bem. Então primeiro eu vou me cuidar, porque se eu tiver alguma coisa, o exame já não vai apontar. Agora, se eu vou para lá com um problema, eu já sei que eu estou comendo demais, alguma coisa, então o exame vai apontar e vai, eu vou ter que me curar depois. Com as ordens dele. Eu não quero as ordens do médico. Se você me botar aqui, que você sabe, tira a pressão dele. Porra, cara, é capaz de minha pressão dar alta. Quando eu já olho para ele, já me assusto. Aquele cara tem um pavor de médico. Mas tem pressão médica. É essa merda. Tem pressão, meu amigo. Tem pressão. Médico comigo. Veio o médico com o inimigo. Aí ele veio o inimigo. Vai ficar aqui. Eu tentei pegar um médico messiânico, foi o único que eu digo, pô, vou conseguir um médico messiânico, porra, contentão, né? Eu marquei entrevista, quando cheguei lá, ele marcou, por exemplo, marcou assim, 16h40. Porra, esse cara é 16h40. História complicada essa. Aí entrei lá, quando eu fui entrar, uma fila desgraçada. Porra, peraí, como é que ele sabe 16h40? Sentei lá naquela fila, pô, eu tô pagando a parte, não tá pagando aquele plano, não. Aí fiquei lá, velho. Aí, pô, veio. Aí, difícil, não tinha lugar para sentar, só tinha. Aí, quando foi vagando, acabou tendo um lugar para me sentar. Eu sentei, aí tinha um coroa lá, mais
mal pra cacete. Né? Aquele cara, poder sustentando, garrando de prato, outro coroa lá todo boi. Por que esse coroa está fazendo aqui? Você está devendo já, cara, não sei o que vai acontecer. Aí eu estou vendo o médico, eu estou indo perto da porta, o médico vai falando com o pessoal, está ligando o coroa, assim, oh, o senhor está bem? Está devendo? Tudo bem, pô. Aí, tá bom. Aí eu consegui entrar. Quando eu entrei lá no negócio, quando eu olho assim, pô, a retaguarda dele, tudo cheio de merda. Eu me meti, eu falei para ele, o que o senhor tem? Eu não tenho nada, eu só vim procurar um médico messiânico. Que me serve o senhor messiânico. Aliás, foi você, agora que eu me lembro. Foi você que fez uma operação com o médico. Com o médico. Não, não é aquele médico quinhentos mil anos. Não. Tem um cara que fez a operação e me indicou esse cara, entendeu? Não, esse cara é messiânico. Você se operou como messiânico? Não. Não? Não foi um, foi o outro. Pô, rapaz, meu, aí eu, quando eu olho assim... Carvalho. Aí ele falou assim, não, a metade, eu sou metade. Eu sou messiânico. Ele fala assim, eu sou messiânico. Aí ele diz, caramba, ele não é médico. Ele quis dizer que ele era messiânico, mas naquela altura ele... Mas tem um messiânico aí, né? Tá, olha aí, que tem? Cara, isso aí. Como é que eu ia fazer? Nunca mais bati lá. Metade, tudo é isso. A Vera. Mas qual é outra? A Vera é outra. Não, mas me diferente. Mas fazer é pelo trabalho. Tem o site que é vou encerrar a minha. O que ele quer dizer aqui? Neste santo. É verdade que o seu conhecimento se purifica com o uso do oricário. E é verdade também que você pode receber mais ajuda e poder através do oricário, possuindo o conhecimento espiritual correto. Não podemos dizer que um seja certo e outro errado. O que isso quer dizer? Esse é o programa correto aí. Se você ler o todo, você vai ver que essa fica em jogo. Uma das coisas da atitude correta, só, se você não pode ter apego. Né? Mas, para falar isso com uma pessoa, cara, é complicado. Você pensa o seguinte, você está vendo que a pessoa é apegada. Ele vai me extrajorei no filho dele, por exemplo. Olha a complicação. Aí tu vai chegar para ele, vai tumultuar a cabeça dele, vai dizer, você tem que desapegar, pô, tal, ministro joelho. Como é que você vai dizer para ele? Olha, você está para morrer, mas você não vai se esquecer isso, professor. Não consegue ter força para dizer isso. Entendeu? Então, por isso que essa atitude correta, por isso que a pessoa dizia melhor. O central é esse. Ou você tem o dever de saber qual é a verdade. Agora, a circunstância que vai te dizer como é que você vai agir. Se você adotar essa posição, é a melhor coisa do mundo, entendeu? Você evita até de arrumar mais problema, porque às vezes não adianta. Você vai arrumar um problema que não é como se fosse, não tem vitória, entendeu? É só confusão. Então é melhor você sair, tirar o time de campo, quer dizer, você sabe qual é a verdade. Mas ninguém quer seguir, ninguém quer fazer, então pronto. Os meus afins não são esses. Mas não, aí só aproveita a convivência com. Eu acho muito salutar, dentro das coisas que a gente tem, ainda ter jorecendo. Eu acho muito salutar. Sim. Né? Porque você lá, por mais que possa ser complicado, você tem gente que ainda fala em instrução e tal, né? Então essas coisas é muito, muito bom ainda existir. Mas eu queria aproveitar um tempinho aqui para falar do Facebook. Tá? A gente vê se me ajuda aí para a gente. Puf, olha só. Vamos fazer até aquele negócio que a gente sempre termina assim, né? Porque...